Defenda a localização das bombas. Plantando C4. Um agente inimigo vivo. Carregando! Restam 15 segundos. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Vindo reforço na parede! O Magnete cuida da gente. Magnete cuida. Os localizados na bomba para deixar a defesa de acordo.
armadilha preparada. Mantenha a distância. Preparando o escudo. Um agente inimigo. Defenda a localização das bombas. Ativa em funcionamento. Cinco e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Recarregando. Atila ligada! Trocando carregadores.
alvo à vista. Primeiro a... Okay. Último agente aliado. Ativador plantado pelos inimigos. Desativador localizado. Proteja as bombas e estabilite o desativador. Aliados eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
pronto e ativado. Localizados. Aliados venceram. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Uau, cara, você conseguiu ir pro lugar mais difícil. Parabéns. O desativador foi desabilitado. Missão fracassada. Thank you.
Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ativador não está mais sob sua guarda. Neutralizados. Aliados venceram.
Defenda a localização das bombas. Barreirão aqui. A Bench está pronta. Plantando interceptador. Desenrolando o arame farpado. Eu estou recarregando! Parede pronta! Dispositivo de fora. Parede pronta! Tudo ok. Bench preparado. Ativando a minha sósia. SDA preparado e a postos. 10 segundos. Acharam uma bomba para o ataque. 5 segundos. Tudo pronto. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparada a combater. Jogando aí. Estação instalada. Escudo preparado. Hora da emboscada. Do restante. Falha na missão. Aliados neutralizados. Proteja as bombas. Munição.
Atenção! Bem-sucedida. Proteja as bombas. Bomba localizada pelos inimigos. Isolados e prontos. Tudo carregadores! Estação de cura no local. Remoto carregador! Bomba em campo! Manter distância da linha de fogo do SDA. Aliados eliminados. Falha na missão. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba.
Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Detonando com Selma. Repondo o carregador. Missão aliada bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você deve localizar e desativar uma bomba. Fumaça neles. Drone acionado. Um puta buraco, é isso que vai ser. Frague neles. Preparando o drone. Vocês acharam uma bomba. Carga de adrenalina.
Sua posição foi comprometida. Tô zerado. Aliados eliminaram as forças inimigas. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. O desativador. Último inimigo sobrevivente. Reforço de adrenalina chegando. O desativador está seguro agora. Lançando granada flash. Inimigos neutralizados. Aliados venceram.
Precisamos encontrar a bomba. E desativar uma bomba. Vocês acharam uma bomba. Colocando o Claymore. Recarregando. Fixando o Selma. Repondo carregadores. Missão aliada bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Segundos. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Munição.
Comando. Aliados neutralizados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Lançando o céu. É hora da explosão. Bem-sucedida.
Defenda a localização das bombas. Barreira colocada. Instalando. Parede fortalecida. Pelos inimigos. Carregando munição! Só mais 15 segundos. Faltam 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Montando munição. Comunicado. Parede fortalecida! Ah, na porta.
estilo Venante. Munição bomba! Vai picar muito. Eletroclau ligada. Restam 15. Restam 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Você deve localizar e desativar uma bomba. O ativador não está mais sob sua guarda. Resta um agente das forças aliadas. Equipe aliada morta em combate. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Inserção. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O desativador foi recuperado.
desativador não está mais sob sua guarda. Um agente aliado restante. Equipe aliada morta em combate. Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Foi descoberto. Você derrubou o desativador. Hora da carga de adrenalina. Peça um aliado. Nossos aliados foram eliminados. Proteja as bombas.
jammer. Capacho colocado. ABS tá ok. Passagem protegida. Jammer ativado. 10 segundos e contando. Restam 5 segundos. Pronto. Aumentar vigilância de bombas. Os inimigos têm os ativador. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Iniciando o jammer. Aliado restante. Resta um agente inimigo vivo. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado. Desativador localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Dispositivo de desativamento de bomba desabilitado. Sucesso dos aliados na missão. Defenda a localização das bombas. Mantenha distância da linha de fogo do SDA. Parede pronta! Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Ativada. SDA
último agente aliado. Falha na missão. Aliados eliminados. Proteja as bombas. Colocando arame farpado. Escudo em campo.
interceptador. Pronto pra só mais 10 segundos. Já pode parar de se preocupar. Estação de cura colocada. 5 segundos e contando. Área da bomba segura. DSVA preparado e a postos. Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Alvo detectado. Bombe fácil de um drone, de primeira. Minhas belezas, por munição! Ainda resta um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados eliminados. Mantenha a área e as bombas protegidas. Tô recarregando! Peste posicionada. Suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. Jammer iniciado. Trazendo mais um pra festa. Ativando o Jammer. Trazendo mais um pra festa.
Aliados eliminados. Proteja as bombas. Resta um agente inimigo vivo. Restam 15 segundos. Restam 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Inserção. Faltam 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Lançando granada. Tô recarregando! Um agente das forças aliadas. Equipe aliada morta em combate. Precisamos encontrar a bomba. Dez segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você deve localizar e desativar uma bomba. Thank you.
bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Um agente aliado restante. Equipe aliada morta em combate.